Eu queria pegar um caminhão de 900 cavalos, tá ligado, pai? Pra dar na cara, pra quando aquela criança filha da puta, eu humilhar ela. Tem caminhão usado de todas as marcas? Deixa eu ver. Um modzinho. Oh, tem mesmo. Tem um Scania de 360 cavalos aqui. Deixa eu ver. Eu posso colocar o dinheiro agora, né, pai? Eu já vou clicar em Scania. Só tem caminhão merda. 370 cavalos, deixa eu ver. Scania e Volvo. Não compensa. 420, ele não vai ficar nem bom, mano. Mas com esse level eu consigo melhorar? Então, por exemplo, se eu pegar um Volvo desse de 400, qual que é o melhor aqui? O de cima ou de baixo? Level 151, pai. Vou comprar essa bomba aqui. Aí eu vou dar ok. Eu não tenho Scania ainda, mano. Comprei. Aí nós vamos lá agora modificar o caminhão. Onde que eu modifico essa bomba aí? Mãe, vocês estão mandando donate alguma coisa? Ó, eu tenho um Fusca. Eu podia botar um carro, né, mano? Pra gente dar um rolê de carro. Não tô ouvindo nada. Tá bom, já. Eu quero pular isso. Não tô ouvindo nada. Vocês estão ouvindo? Alô, alô? Ah, agora eu tô ouvindo. Meu Deus, onde que eu tô? Onde tem oficina aqui? É naquela chavezinha vermelha? Ué, não é aqui que sai? Meu Deus, eu tô em Fazenda Formosa. É ali, chat, na vermelha? Mano, olha o lugar que eu tô, velho. Olha esse mod, pai. Mano, tem madeira no meio do caminho, velho. Olha isso aqui, mano. Isso aqui vai ser pica pra dirigir, hein? Alô, alô, tá me ouvindo? Tá. Dá licença aí, amigão. Se puder pegar a carga mais rápida aí, cara, só agradece. Cargo o quê? Pegar a carga aí. Você vai buscar o caminhão dele que compra agora, pô. Quem precisa de dinheiro é vocês, eu sou rico. Beleza. Opa! Concessionária descoberta, hein? Manca. Deve ser manca. Mãe de manca. Não tenho dinheiro pra pagar mesmo.
Mano, que lugarzinho. A mãe tem caminhão maneiro? Agora eu quero correr enquanto eu Deixa eu ver se tem. Vamos ver. Porra, tem um caminhão de 640 aqui, pô. Caralho. Pô, já quero. É, mas até eu achar um da Volvo. Ele já tá no mais top. Ele já tá no mais top, configuração mais top. 12 velocidades. É, mas ele já é alguma coisa, não? Vocês acham que esse aqui é ruim? É só trocar o motor do Volvo? Deixa eu ver. Deixa eu ver o Volvo. Oficina. Não entendi. Ah, configuração do caminhão. Meu Deus, ele vai para 750 cavalos. Caralho. Setecentos e cinquenta. Qual que é o melhor chassi aqui? É esse aqui, né? Provavelmente. Seis por quatro. 750. O câmbio eu vou querer esse aqui de dois. Caralho, meu caminhão. Mano. Ah, eu quero o volante mais foda que tem. Exclusivo. Quero esse exclusivo. É, eu quero também escaralhar a boca do balão agora. O último câmbio não dá pra mim, mano. Beleza. É, pintura. Altere a cabine primeiro. Como é que mexe? Ah, essa porra aqui não faz diferença mudar, não. Vou botar aqui. Me chupa. Esse espelho aqui. Aqui eu vou querer um. Essa grade aqui para dar mais presença, né? Aqui para parecer que o cara já vai ver, vai ficar maluco. Não sei o que que é isso, mas eu tô botando. Também não sei o que é isso. Roda de corrida. Rapidão. É isso. Beleza. Já botei aqui. Porra toda.
Quero nem saber, pai. Pica, GG? Ficou bonito, hein? Ó! Caralho, esse aqui ficou bonito, verde. Caralho, esse aqui ficou... Ó, esse aqui. Nu. Cê é louco. Vou pra oficina com ele. Eu quero deixar ele tudo zerado. Paguei, tudo zerado. Meu amigo... Mas não anda nada, pô. Não, quer dizer, ele anda, ele só... Ele... Tá ligado? Ó! 750, pai. Globetrotter. E aí, ô, seus pobres, cadê vocês? Vamos pegar a carga aqui. Vamos lá. Trabalho... Não. Eu tenho caminhão, dá licença. O dinheirinho já tá que nem o parque, mano. O ego lá nas alturas. Mercado de frete. Eu vou pegar aqui um... Nós vamos pra... Ei, isso aqui é muito grande. Vou carregar um mais humilde aqui, tá ligado? Nós vamos pra centro aqui. Esse aqui dá, né? Vamos pegar esse aqui. Filtro de óleo. Tu meteu um cheat na grana? Nunca fiz isso. Filtro de óleo. Peguei filtro de óleo aí, hein? Vamos ver como é que tá o desempenho do caminhão. Caralho. O bicho desenvolve muito. Já vou passar a 11ª já, ó. Ele acelera, tá? Ó, ó a cidade. Olha. Da hora, velho. Tem caminhão melhor do que esse? Deve ter, né? Ainda assim, 750 cavalos que não anda, né? Não senti... Ai, tá limitada a velocidade. Porra, logo vi. Pô, já fiquei triste ali, né? Já vamos fazer o seguinte aqui. Nós vamos ter... Tirei já, pô. E gráfico? Já quero gráfico no Ultra já, pai. Quero tudo no Ultra aqui, meu parceiro. É isso aí. Vou sair em 7ª, porque eu tenho um caminhão bom. Olha isso, ele já sai em 7ª, caralho! Que isso, porra? Vai dar não, mano. Não ando com pobres do meu lado. Ó, oh, Renegade! Fala do homem! Mais uma concessionária? DAF. Chegamos. Nós vamos levar essa aqui. Filtro de óleo. Pegar trabalho.
Aqui o pai sabe o que tá fazendo, né? Ô, cadê vocês aqui? Eu quero sair já, pai. Vambora! Vamos lá. Já engatei. Bora. Beleza. Todo mundo com o caminhão modificado. Agora é esse... Cadê? Cadê? Esperar vocês aqui na frente, hein? Tem algum... Esse comboio aqui não aceita pobres não, tá? É só caminhão personalizado, sem caminhão de trabalho, por favor. Pagou milhões, esse caminhão vai tomar um pau pro caminhão de trabalho. Que engraçado. Jamais, jamais. Esperar aqui na frente, hein? Pô, meu caminhão tá bonito, pai. Meu caminhão tá bonito, pô. Ó. Ó o ninho. Vamos parar aqui perto da praia. Que filme triste, viu? O que o dinheiro não faz? E aí? Cadê? Tá faltando quem? Nossa, a gente vai pegar uma estrada bem, bem do Badalhas, hein? Aqui é a estrada de terra, eu acho, chat. Nós vamos passar em bairro Poça. Correr. Cara, esse modzinho é maneiro. Mas eu vou pegar um mais, tá ligado? Tá faltando só o Chroma, sempre ele. Dirige mal pra caralho. Olha só, pra falar comigo tem que ter mais de 1 milhão na conta, pelo menos. Podemos ir? Pode passar aí que eu quero testar o desempenho do meu caminhão. Tem alguém com caminhão de mais de 700? Ah, mas todos vocês é mod, né? Pode dar, pode passar aí. Bora. Bora, Eduardo. Acelera essa bomba aí, pai. Cara, agora tô botando a primeira curva, cara. Sou piloto, meu amigo. Eu sou piloto. Você é um filho da puta, moleque. É, fica quieto, seu pobre. Pobre eu vou ter com 15 milhões só. Que isso? O que que você fez, ô? É pra ser sujo? É pra ser sujo? Ela bateu no caminhão e jogou o caminhão pra cima de mim, velho. Meu Deus do céu, velho. Vou passar todos eles, mano. Um por um, velho. Um por um. Ai, tomar no cu, polícia. Eu tenho dinheiro. Pode, não? A moto tá morta aqui atrás aqui, viu? Eu vou buscar, pô. Eu vou buscar. Quem confia? Vamos, Gabi. Testa o caminhão agora. Vou testar. Ó, cidadezinha. Varejão. Quebra-mola. Ê, caralho! Vou buscar, hein?
Olha o Fusquinha. Cara, olha a cidadezinha, que top. Nossa, dirijo muito. Vamos que vamos. O JV já tô chegando. Caralho, olha a entrada da cidade. É assim mesmo?